hoje é o nosso último dia, assim, real da viagem, porque amanhã a gente vai embora cedo. E ainda estamos em San Diego. A gente veio aqui na praia La Jolla, que tem os leões marinhos nas pedras, que é muito linda. Só daqui que a gente parou, ó, o carro com a vista pro oceano, maravilhosa. Vou mostrar pra vocês. E vou mostrar os leões marinhos também, se a gente ver, né? Porque ainda não vi. E minha bateria tá quase acabando, eu esqueci o carregador num outro hotel. Então se eu parar de gravar, já sabe por que foi. Olha essa vista. Muito bonita. Muito lindo aqui. A gente parou aqui em cima e tá descendo. Olha o é, fica pra lá, umas pedras. Eu vi no vlog da Carol. Pra lá. Gente, mas é lindo demais. O mar é tão azulzinho. Não é pato, Ju. Não é pato, é primo do pato. É o primo do pato. Os outros pinguam. Cadê? Ai, Jesus, amado, é um cachorro, gente, que tá ali dentro. Dois cachorrinhos. Olha lá. Oh, meu Deus. Não, é leão marinho. É foco, não é? É foco leão marinho. Eu acho que ele é um marinho. Olha lá! Dá pra gente ir lá na pedra, vamos? Como faz? É barulho de foca, não é? Esse eu acho que é foca. E ela bate palma. Ai, queria... Ah, que bom lá perto. Vamos lá perto. Aqui a gente vai pular aqui, ó. Vem, gente. Olha. Gente, olha que perigo pra descer. Ainda bem que eu vim de tênis. Pode vir pertinho. Nossa, o cheiro não é muito bom, não. O cheiro é ruim, hein? O cheiro aqui é horrível. Olha esse bebezinho. Vindo ali, ó, molhou todo mundo que tava sentado. Será que vem de novo? Vamos ver. Não, não bateu agora. Alguma... Ah, ah! Cuidado, gente. Olha que as pessoas mergulham. Olha. O que eles estão fazendo? Aqui as pessoas estão mergulhando. Olha como essa água é verdinha. Que linda. Será que é pública? Acho que sim, tem uma escada ali, ó. É inseto. É barato? Gafanhoto? The people like this? Some people buy it. Amiga, vou comprar um negócio pra você comer, bem gostoso. Eu vi. Credo. Tem outros tipos, sabor diferente? Mas que é esse? Esse é de bacon com queijo, o sabor do coisa. E esse é de cream. Vamos provar? Deus me livre. Deus me livre.
Ai, amiga, nosso carro. Vamos. Aí chegamos no nosso carro. Dirige. Eu não vou dirigir, não, vou atrás. Vem, motorista. Nossa, mas a gente tá precisando lá nessa limousine, né? Ah, os carros aqui são de vocês. Gostaram da nossa limousine? Gente, acabei de voltar aqui no hotel que a gente estava. Encontrei o carregador da minha câmera e a bateria que eu tinha esquecido carregando. E ele, eu tipo, liguei aqui várias vezes e aí ele foi e achou. Ai, eu tô muito feliz. A mulher da limpeza achou. Muito feliz. E agora a gente já tá aqui em Los Angeles e a gente vai agora no Pier de Santa Mônica. Ô Ju, depois conta pra gente como que foi essa noite lá naquele hotel. Ai, foi bem macabro essa noite lá, viu? O que aconteceu? Ah, não sei, teve uma hora que eu acordei assim, tava meio dormindo, quando veio a Adriana falou assim, oi gente! A André falou que eu tava gravando o vlog dormindo. Ela tava fazendo jogos. Até dormindo, gente. Tá dormindo. Aí quando veio, não demorou muito, essa aqui virou e falou, I'm não, here. Mas você já tava com medo? Eu tava com medo, porque a Adriana falou, gente, mas a Adri ter falado, eu já conhecia, né? Aí o celular estava acendendo a luz, eu falei, gente, tá um clima estranho aqui, o que tá acontecendo? E só eu acordada, eu falei, vou acordar alguém? Aí quando veio, falei, será que tem alguma coisa aqui? Aí quando veio, a Luzia falou, I'm here. Em inglês. Eu falei, gente, quem será que tá aqui? Quem que será que tá com... Porque... Aí eu falei, ai, meu Deus, não aparecia nem assim. Ai, gente. Mas aquele hotel lá era meio macabrozinho mesmo. Eu fiquei com um pouco de medo, mas não, assim... tava com uma energia meio pesada. É, lá. Tava. Mas assim, estamos vivas, né? Isso que importa. Estamos agora na praia de Santa Mônica. E aquilo ali é o pier. Lá fora tá falando que tá fechado, mas tem um monte de gente na praia. E a gente veio. Agora a gente vai tentar ir no pier também. Gente, tava falando que tava fechado, mas estão deixando entrar de máscara. Que bom. Tem umas vasinhas aqui. Pega essa aqui daquela roupinha que você vai entrar. Ó, a famosa placa de Santa Mônica. 66. E essa bicicleta aí atrapalhando nossas fotos? Vamos tirar. Já fizeram... Ai, tem várias fotos aqui. Ela é apaixonada pelo Luan Santana, gente. Gente, ela fica me gravando, ela fica assim, eu não vejo isso no vlog. Olha que lindo aqui. Gente, é a bike do cara aqui, ele é doidão. Aí a Ju foi lá perguntar se ele podia tirar a bike, ele falou que não. Que se a gente tirasse foto, ia ser com a bike dele. Ele é meio doidão, ó. Ele falou um belo não. Ele falou que vai pra ela. Ai, ele é louco. Ainda bem que a gente tá de máscara, que eu tô rindo. Ah, deixa eu pôr a minha. Ele falou que... Faz parte das fotos de hoje. Todo mundo quer tirar a foto ali. Não, ele faz de propósito. Ele faz real de propósito. Deixa eu tirar a bike. Vocês estão vendo acontece? O tamanho do bolo que ele tá do lado? Ele tá comendo aquele bolo. Eu falei assim, mas nice draw, que é desenho bonito. Quer comprar? Gente, vocês não sabem a história que foi. Veio um homem aqui com a família, tirou a bike dele e colocou do lado. Ele veio xingando, indo pra cima do homem. Veio polícia e tudo, ó. Polícia ali. Aí agora a gente tá aproveitando pra tirar foto. Era ele. A gente achou que era um homem, já ia sair correndo. Gente, vamos pro outro lado, né? Que é a Luiz. Daqui, ó. Vamos deixar aqui registrado as coisas bizarras que a gente viu nesse lugar? Essa cidade é linda, mas é louca.
Essa conta aí, o que você viu? A gente viu um casal transando na praia. A gente viu um casal transando na praia. A gente viu uma mulher pelada abrindo as partes íntimas, olhando no meio da praia. Como se ela não tivesse acontecendo nada. A gente, agora esse cara com um bolo gigante na mão, brigando quem tirava a bike dele da placa. Que a gente pediu pra ele tirar e depois ele, o cara foi tirar. Ficou com medo, ele achar que foi a gente. A gente entrou na contramão. O que mais que aconteceu, Luzia? A gente foi no drive-thru e a meia perguntou, você quer um Uber? Eu quebrei o negócio da gasolina. Ela quebrou o carro, o negócio da gasolina. Nada do negócio. Não, a porta do negócio de gasolina do carro. Corta. O que mais que aconteceu? A gente encontrou os caras gatinhos na praia. Não, Sebastião não pode, precisa falar. Não sei, só tem gente doida. A gente anda assim, ó, o povo tá tudo andando conversando sozinho. A gente achou que tinha uns vultos no quarto, né? Essa viagem ficou pra história. E agora a gente tá aqui, sentadinha na areia, com essa vista maravilhosa, pier, descansando. Amei demais. Quem puder vir pra cá, pra Los Angeles, gente, super indico. Aqui as praias aqui, Santa Mônica, Venice Beach, é muito bonita. Gente, tem golfinhos aqui na praia. Bem longinho, mas pega. Mano, agora a gente tá jogando. Ali. É desse jeito que terminamos nossa viagem, acabadíssimas. Olheira. Nossa, a gente não dormiu nada essa noite. Porque a gente saiu 5 da manhã. 5 não, essas 5, né? A gente acordou 4:30. Pra trazer as meninas no aeroporto. E a gente já ficou aqui por perto, tipo, esperando. Entregou o carro e já veio pra cá. Meio-dia, nosso embarque. E a nossa viagem acaba aqui, foi maravilhosa. Se você gostou desses vlogs aí, não esquece de dar um like aí no vídeo, se inscrever no canal pra não perder nada. E até a próxima.